Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Meu nome é Sam e estou aqui para apresentar um trabalho de biologia sobre como reciclar materiais. Gente, existem várias e várias maneiras de reciclagem de materiais, tanto orgânicas como não orgânicas, e entre outras. Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer um vaso de plantas usando apenas garrafa PET e uma caixa de papelão. Gente, a primeira coisa que vocês vão fazer é tirar essa parte. Feito isso, vocês vão recortar nessa parte aqui certinho. Eu vou destampar ela porque agora a gente vai pegar um marca-texto e vai fazer várias coisas assim, várias curvas. Agora a gente vai recortar e para isso eu vou utilizar a tesourinha menor. A gente terminar de recortar, ele vai estar assim, todo cheio de curva. E aí a gente vai pegar e vai recortar no papelão, formato de um círculo. Eu vou utilizar essa tampa para fazer o molde. Então, agora depois de pronto, a gente vai utilizar o EVA e vai recortar o mesmo tamanho. Agora a gente vai recortar. Vai colar certinho no meio. Gente, para poder pintar, eu vou utilizar tinta azul e um pouquinho do branco. Eu peguei esse pedacinho de EVA para poder fazer a mistura. Então, gente, eu já misturei aqui. Agora a gente vai pegar e vai pintar por dentro tudinho. Agora que vocês já pintaram a primeira camada, vocês têm que esperar secar por alguns minutos e depois passar o resultado do vasinho. Eu até acrescentei essa tirinha aqui depois porque eu achei que ia ficar diferente e bonitinho. Ele ficou super fofo, engraçadinho. Ele também é super fácil e simples de fazer, como vocês puderam ver. Espero que vocês tenham gostado e é isso. Tchau!